13h40 da manhã, feira da Praça 15. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aí nessa caçada, ver se acha alguma coisa aqui na feira da Praça 15. Estamos dando um rolê aqui na feira, ver se a gente acha alguma coisa aí. Valeu! Hoje a gente trouxe mais controle, né? Outra coisa. Isso aqui tá quanto, sabe dizer? Sabe não? Pergunta ele lá, hein? Esse aí não precisa. Esse pessoal não sabe não, né? Pergunta lá, leva lá pra ele, mostra. Uhum. Ele tá aqui. Foi agora pro carro. Ele foi pra lá? Aqui. Ah, então ele tá acordado, né? Tá. Calma, leva lá. Uhum. Deixa eu filmar aqui. Trouxe esse videogame aqui, ó. GameCube, né? Trouxe o GameCube, né? É outro já? Não é o mesmo, não. Não é o mesmo, não? Parece, né? Parece que é o mesmo, né? Não. E aí, trouxe aquela caixinha, aquele adaptadorzinho do controle do Xbox, de baixo? Porra, não. Trouxe, não? Esqueci, velho. Tá quanto jogo de Nintendo aí? Cara, vindo 40 cada um. Cada um, né? Esse aqui. Tem o Wii e o Wii. É. GameCube tá bonito, hein? Ele tá funcionando? Tá funcionando. Esse é o mesmo preço do outro, não, né? Passa lá, 200, tá? É um preço do outro. Ah, então esses dois controles de Dreamcast, né? Tá quanto o controle de Dreamcast? Tá bem estável, tô pedindo 50, cara. Cada um. Tem a Doom 64. Trouxe fita do 64 nova hoje, né? Trouxe. Jogo diferente. Tem a Super Nintendo aqui original, cara. Tem Mario Paint. Certo. Cadê? City, cara. Aqui é onde o Mario tá. Ah, aqui é, tô vendo. City. Super Mario é paralelo, né? Não, original. Original. Tá quanto? Fala, eu te falo só 70. É porque essa eu já tenho já. Já tem? Super Mario World, né, ali, ó. Isso, é. Japonês. Mas é igualzinha. Mario Kart. Essa Mario Kart aqui, ela é tipo... normal, né? É igual a americana, né? É igual a americana, né? E os dizeres também. Os dizeres é americano. A mesma coisa. Só muda o... Só muda a fala do jogo. Ah, tá.
O jogo quase não fala nada, né? De corrida. Esse jogo aqui eu nunca vi, não. Esse Super Scope aí é da Bazooka. Ah, tá. Tem Mario Kart DS ali, ó. Tem um joguinho de DS aqui também. Qualidade, cada um. Tudo com copinho. Aquele Mario Kart ali eu já tenho. Tem os outros? Eu pra ele. Aham. Tu sabe qual é, né? A Street Fight. Aham. Aquela Street Fight eu levei pra ele. Street Fight 2. Isso. Ele era apaixonado por aquela fita. Esse aqui é pra vibrar, né? Que tu falou. Isso, é. Isso aí é o que vibra. Bota duas pilhas. Esse aqui é o vibrador do Nintendo 64. 64. Esse aqui... Esse aqui deve ser o cartão de memória, eu acho. Tá aparecendo, né? Tá aparecendo. Deve ser alguma coisa pra colocar no cartucho, cara. Não, então. Como o encaixe dele é igual isso, a esse, é igual. Não é igual aqui? Ó. É, então. Ele deve ser o memory card. Com certeza. Vou filmar a fita aqui bem paciente. Que é pro pessoal ver, entendeu? Só de... Lentamente assim, ó. Focar bem... Pra ver a fita bem direitinho. Aquela lá é Internacional Sofia, né? É, 64, paralelo. 64. Assim, futebol paralelo. É, não tem. Tem nada a ver não a pessoa comprar, entendeu? Futebol. Porque não vai salvar mesmo, né? Não. Futebol é futebol, no caso. É igual Mortal Kombat. Mortal Kombat, uma fita de Mortal Kombat. Save é só. É, entendeu? É só de luta mesmo. Agora sim, o Mario 64, né? Que tem que salvar, aí tem que ser um. Tem que ser original, né? É. Que é pra salvar. Aquela lá eu tenho, aquela lá. Aquela Mario 64 eu tenho. Uhum. Paralela. Paralela? Tenho, eu tenho ela. Eu tenho a 007, paralela também. Tem bastante coisa boa aqui. Jogo de nave aqui. E aí, fala, mano. Ele tá amarelinho. Fala comigo, meu campeão. Bom dia. Depende do cartão. Tá faltando. Aquele o X-Men. Cadê? Isso aqui tá sem. Tem sem. Tem? Tem. Tá com manual. Meu tá quanto? Não sei. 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 Não. Fita do Mickey Mouse, R$70, original. Ah, não tem nada. Robocop 007. Aqui tem os brinquedinhos, televisão, um aviãozinho bonito aqui. Frank Sinatra.
Sim, aqui é o vinil e DVD. É, que eu tô, o devagarzinho tô arrumando. Cadê o do Elvis? Tá aqui, né? O CD do Elvis. Revista do Elvis também aqui. O moço tem bastante coisa do Elvis aqui. Vários filmes. CDzão aí, é do Elvis. Só vim aqui na feira conferir aqui, ó. Tem bastante filme dublado aqui, ó. Tem bastante filme do Elvis dublado. R$5 cada um. R$5. Quem procura filme do Elvis é só vir aqui na Praça 15. R$5 os filmes do Elvis dublado. Do YouTube, estamos aqui na feira da Praça 15, fazendo aquele rolé, aquela caçada na Praça 15. O dia já está amanhecendo, são exatamente 6 horas. Estamos aqui na Praça 15 registrando o sol nascendo. A filmagem não fica muito boa, mas dá pra ver mais ou menos aí. Na hora do nascimento do sol, aqui na Praça 15, são exatamente 6 horas da manhã. Estamos dando aquele rolê aqui na Praça 15, fazendo uma caçada. Ver alguns itens aí que a gente vai achar. Se a gente tiver alguma sorte de achar algum item. Valeu! Caçada Praça 15. É tudo para lá. Fiquinha. É, agora que pega depois. Não, é. Super Nintendo. Ele ontem tá fazendo sabotar a porra da. Super Nintendo. Super Nintendo ali, ó. Eu acho que ele quer ganhar, né? Vai querer o Super Nintendo? Tá quanto, mano? Bom dia, tá quanto? Já vai. Agora baixei e faz isso. Um aí que limpar ela, só tá calciada. Bota a porra lá embaixo lá, ficar lá 20 barras de alguém aqui. Essa aqui não abre, não. PS3. Tá bonito o PS3, tá quanto o PS3? E aí, Jorge, agora você comentou, tá bonito, ó. Só vim aqui no amigo na Praça 15 e comprar com ele. Tá bonitão o PS3. Tá bonito. Tá bonito, hein? Tá bonito o PS3. Controle que não. Controle. Jogo de PS2. Olha. Tem que ele passa a caixinha, uhum, é, tá com zinabre, né? É isso aí, eu tiro ali. Uhum. Um dia, é, isso aqui é fácil de tirar. Essa caixinha aqui é só o. É só aquele. Um adaptadorzinho que encaixa. É só tipo como se fosse uma tampinha. É a tampinha de baixo do controle. Agora, esse aqui é a bateria. Esse já é a bateria já. É a bateria própria, só encaixar e carregar. Não, porque eu vendi isso aí, tava na sobra lá, eu vendi o Xbox pro cara. Eu vendi até pra ele me trazer o dinheiro aqui. Aí eu fui e tava com a caixinha, passei as outras pra ele. Deixa eu passar daí também, uma caixinha pra ele. Pô, apanhei controle pra caixinha, cara. Aí, quatro controles de Xbox. Essa alavanquinha aí tá quanto? É 40. 40, né? Aí é pra carregar, pô. Isso aqui, o senhor faz sim? Essa é só a tampinha, só. Tá bom. Tá bom? É só a tampinha do... Pra ganhar 50. Não, ele tá pedindo 20 ali, faltando a peça, tu bota 15, pô. Né? Eu falei de um cano, o cano vale, pô. Tem que comprar a peça. O cano aí. E o gatilho. Quer levar nós? Tem é, o cano e o gatilho, sabe? É. Vale a pena levar ela. Quer levar nós, fichinha? Olha ali o Mário. Levar, pô. Olha o Mário que você tá gosta filmando? Ali. Pô. Olha lá o Mário, pode levar, cara. Não tem problema, não. Tá só fazendo vinho. É. É, fazendo vinho. Pode levar. Pode levar todas. Né?
Olha lá, o videogame que você gosta do Sony. Cara, só tô só com... Tô filmando agora porque... Tô filmando agora porque ficou mais claro. Xbox, eu não sei se tem alguma coisa, o Xbox. Consertar? Consertar não, ele tá funcionando. Olha lá, Mario Kart, ó. Dá de desbloquear aí. O quê? Mario Kart? Ah, tem que desbloquear, né? Dia, tá quanto? 400 reais. Telejogo. 400 reais, telejogo. Bota um under verde lá. Bola tal. Cara de pau. Tinha um Master System. Master System 3. Só não sei o valor. Um cabo aqui é do Xbox. Controle. Controle de PS3. Original. Bastante coisa boa aqui na feira. Tá bonito, hein, esse aqui, ó. Tá bonitão, hein. Só dá uma limpezinha. Só não tem a paradinha dele. Não tem receptor. Não tem receptor, né? E o de Nintendo? Nintendo tá... Tá quanto mais? 1,60m. Super Nintendo tá quanto? Ah, 200 reais, com a fita completa. Completo, né? Com a fita, fonte não, né? Fonte também, completo. Com a fonte? Com a fonte. 200, né? Completo. Duzentão, completo, Super Nintendo. Tá 40. Fonte do Nintendo Wii. Tá pra você. Tem carregador de Nintendo? R$30 o controle paralelo. 30 conto. O controle do Mega tá quanto? O Mega tá R$40. R$40 o controle do Mega. E o Pirata tá quase. Se comprar o Pirata novo, tá R$25. O que? O controle, né? Valeu. Cara, eu tenho a minha vizinha. Não trouxe hoje, não trouxe. Eu peço emprestado pro meu vizinho, aí ele me empresta mais porra. Chatão, né? Tem um bonitinho aqui. O controle tá bonito, o controle. Ele não é conhecido. Aqui é fabricado e tudo. Brinquedo. Tem bastante brinquedo aqui, ó. A criançada que gosta de brinquedo. Ai, meu mano, tamo junto. Que coisa boa aqui. Maravilhoso. Sonic Tails. Não, é o cartão dele, é o Mega Drive. É um popularzinho, entendeu? Tipo, normal, é esse. É. Esse aqui é aqui. Ó. Depende dela mesmo, é dela mesmo, é dela, desculpa. É dela mesmo, tá? Aí o... Cara, seu brinco que vem disso aí, cara. Não sei que o trem, não. Irmão, tudo bem? Mas passa a hora, passa a hora, passa a hora. Ficou tipo acomodado que eu pego no meu vizinho. Ele, pô, pega aí. Tá, dá uma de vende doce, essas paradas. Tamo junto, cara. Família. Valeu, guerreirão. Aqui é só vir aqui na Praça 15 aqui, na banca do amigo aqui, e comprar os bonequinhos. Tem vários bonecos aqui, brinquedos para as crianças. Tem a turma do Thundercat aqui, ó. Quer fumar, pode ou não? Oi? Quer fumar também, pode. Pode também? Pode, à vontade. Aí eu divulgo sua banca e já mostro o produtor. Bastante boneco aqui, tem celular também, né? Celular, relógio. Tem tudo que a pessoa quiser aqui, ó. Videogame. Só vim aqui na banca do amigo, na Praça 15, bonequinho do Mário, tudo com os preços acessíveis. Nosso amigo aqui, como é o seu nome? Otávio. É o Otávio. Só vim aqui, ó, só comprar com o Otávio. R$25, R$25, isso, só vim aqui na Praça 15 comprar com o Otávio. Valeu. Valeu, pessoal. É só vir aí, ó, e conferir aqui na Praça 15, na banca do Otávio.
Tem bastante coisa boa aqui, ó. Muitos bonecos, muito brinquedo. Ah, estamos aqui saindo da feira da Praça 15. Estamos indo para casa. Por enquanto, só comprei um jogo de Nintendo Wii. Esporte de Nintendo Wii. E por enquanto só. De videogame só um jogo de Nintendo Wii. De CD. Saindo aqui da caçada da Praça 15. Valeu! Aqui pessoal, a moça está pedindo R$300. Nintendo 64. Está pedindo 300 conto. Aqui ó, uma raridade aqui ó. Toca-disco. Muito bonito. Muito lindo esse toca-disco. Tem um rádio aqui, da época do meu avô. Tem a outra radiola aqui, ó, antigona. Tem o telefone aqui da época do Elvis Presley. Muita antiguidade aqui. Feira da Praça 15. Feira da Praça 15. Estamos aqui na Feira da Praça 15. Dando um rolê aqui na caçada game. Estamos indo para casa agora. Valeu pessoal, até a próxima. E é nóis. Interessante esse ônibus. Esse ônibus é muito maneiro. Uma bolsinha aqui. Bonequinho. O Astrid. Astrid do He-Man. Relógio do Show do Milhão. E as máquinas. Moço, bom dia, moço. Tá quanto, bonequinho? Ele deu uma saidinha. Ele saiu? Tá quebrado aqui no braço. Drive aqui na caixa. Encontrei o Mega Drive na caixa. Controlezinho. Não sei que controle é esse. Controle do Mega. Moço, você é daqui, moço? Não sei quanto que é o preço, o moço não tá aqui. Moço, o moço daqui tá, saiu? Bebe na caixa, o moço tá pedindo 900 conto. R$900. Tem um trenzinho aqui, ó, da época do Elvis. Uma máquina de escrever antigona, gravadorzinho, telefone, da época do Elvis. Só antiguidade boa aqui na feira. Achei mais um Mega Drive aqui, ó, bonitão, controle original. Mega Drive, bonitão, Mega. Tá quanto, Mega? 200? R$200 o Mega Drive. Tá show. Ben 10 aqui, adolescente. Duzentão o Mega Drive. Fitinha aqui do Mega Man. Mega Man 3. Mega Man. Quando é que ela tá tudo? Ah, esse aqui é 70, são 70, tem um tênis, tem um telejogo aqui. Nossa, não falou nada, pessoal. Dois telejogos, esse aqui é mais antigo. É, chega na violência, né? Muito. Aí não tem um cebolinha aqui na guitarra. E uma sanfona pro Dalton fazer um baião. Um baião?